Pessoal, estou de volta com mais um vídeo. Hoje eu vou fazer uma receita exclusiva do canal Cássia Ternura. Para quem não conhece essa fruta aqui se chama ingá. Eu vou fazer bolo de ingá. Esta receita é exclusiva do canal Cássia Ternura. Se você for fazer esta receita, não esqueça de mencionar o canal Cássia Ternura. Você que está assistindo o vídeo, deixe o seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho, assim você vai ficar por dentro das novidades do canal Cássia Ternura. Agora vamos lá para o preparo desta receita feita com ingá! Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês os ingredientes que eu vou usar para fazer o bolo de ingá. Aqui eu tenho 3 ovos. Um copo de 200 ml de polpa de ingá sem caroço. Um copo de 200 ml de açúcar. Um copo de 200 ml de leite. Uma colher bem cheia de sopa de margarina. Uma colher de sopa de fermento em pó. E a farinha de trigo. A quantidade de farinha de trigo, você precisa acompanhar o preparo para saber quanto de farinha de trigo eu vou usar para fazer a massa do bolo de ingá. Porque eu vou acrescentando a farinha aos poucos, pessoal, até a massa dar o ponto. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu faço esse bolo que fica muito saboroso, feito com a fruta ingá. Pessoal, agora eu vou acrescentar a farinha de trigo aos poucos até dar o ponto da massa. Aqui eu coloquei um copo de 200 ml de farinha de trigo. Copos de farinha de trigo foram suficiente para dar o ponto aqui da massa, tá? Então, para quem está acompanhando aí o preparo, eu coloquei 2 copos de 200 ml de farinha de trigo e foi o suficiente para dar o ponto na massa, tá bom? Então, tá aqui, ó. Essa é a textura da massa. Lembrando, se você quiser bater a polpa do ingá no liquidificador pode também, tá bom? Agora eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento em pó. Estou utilizando essa tampinha da embalagem do fermento, tá? Para quem não sabe, essa medida aqui é de 1 colher de sopa de fermento. Thank you.
colocar o bolo para assar. Assim que ele ficar douradinho, eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, o bolo feito de ingá ficou pronto, olha só que lindeza. Esse bolo, ele assa super rápido, não é mesmo, Gabriela? Sim! Eu deixei 30 minutos e ele ficou bem douradinho. Se você quiser deixar menos, pessoal, eu aconselho, porque ele ficou bem dourado. Bom, pessoal, chegou o grande momento. Eu vou experimentar o bolo de ingá e mostrar para vocês a textura que fica esse bolo de ingá. Segundo pedaço, o bolo ficou muito gostoso. A Gabriela comeu quase todo. Aí cortei outro pedaço para dar continuidade no vídeo. Ficou muito saboroso, não ficou, Gabriela? Sim! Que delícia! Pessoal, eu vou continuar comendo o meu bolo de ingá. Ficou muito saboroso, fofinho e molhadinho por dentro. Espero vocês nos próximos vídeos. Um beijo e um abraço, ternurinha, para cada um de vocês. Tchau!